Oi, gente, que é Bícero, muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um vídeo aqui no canal. E bom, é o seguinte, galera. Hoje é um vídeo muito incrível. Por quê? Porque eu encontrei um mapa muito legal de Minecraft chamado iSleep. Como vocês podem ver aqui, iSleep. Que é basicamente o sonho, ou adormecendo, ou não faço ideia. Mas é o seguinte, galera, no que consiste esse incrível mapa, né? Na verdade, a gente tá em um mapa onde a gente vai simular sonhos no Minecraft. Vocês já imaginaram, tipo, um sonho que você tem, assim? Um sonho qualquer, que você tá sendo atacado por monstros, ou alguma coisa assim, ou você tá... Mano, não faço ideia. Mas hoje nós vamos realizar os nossos sonhos aqui no Minecraft, tranquilo? Então, vamos começar no... Click me to start, vamos lá. Tá bugado a skin no 1.8? Mas vamos assim mesmo. Bom, ok, onde a gente tá? Ah, está ficando tarde, eu vou para a minha cama, né? Aqui é a cozinha e tal, uma mesinha aqui. Oh, acho que a gente tá em um cavalo, cara. Acho que a gente caiu em um cavalo, na verdade, que se transformou em uma mesa. Mas ok, vamos lá. Bonitinho, olha que fofinho nosso sofá. Caraca, parece sofá, aquele sofá de rico, assim, longo e tal. Olha essa TV, tela plana, 120 mil polegadas. Ok, muito bem. Nós temos aqui um computadorzinho com o nosso track aqui do lado. Uma lanterna. Temos aqui o nosso amigo imaginário. É o Ted. E aqui a gente tem um relógio. Ok, aqueles relógios velhos lá. Muito fera. Ok. Vamos lá. Subindo aqui. Não dá pra subir. Não dá pra entrar nessa porta. Não dá pra entrar. Então é aqui. Temos um livro no chão ali. Ai, slip. Eu acho que agora que vão começar os sonhos, entendeu? Eu acho que agora que vão... Vai começar o bagulho todo. Vamos lá. Ok, tem umas camas aqui, ok? Atenção, todos os staffs, não sei, é pra ir pro control center, pro centro de controle. Ok, será que tem que seguir essa linha verde? Ok, deixa eu ir pra cá rapidinho. O que, que é isso aqui? Não aconteceu nada. Ok, eu apertar o botão, boa. Somente pessoas autorizadas. Ok, então, né, tudo bem, a gente não é autorizado. Ok, vamos entrar aqui. Ok, nossa, galera, que isso? Nossa, os villagers estão trabalhando, cara. Vão fuçar em tudo. Eita, cara. Tô destruindo o bagulho. Acho que não é pra destruir o bagulho. Nossa, olha esses botões no teto, cara. Caraca, eu tô botando todas as velocidades. Nossa, mexe em todos os botões. Caraca, que fera. A gente tá em uma nave, galera. Acho que a gente tá em uma nave. Ok, deixa eu... É pra encontrar o meu computador. Esse computador já tá usado. Ah, acho que é nesse verdinho aqui, nesse verdinho. Ok. Nossa, mano, é como se eu estivesse digitando assim, ó. Oh, tô levando hit. Eu tomei um choque, cara. Ok. Atenção, meteoros. Caraca, mano, tá caindo meteoro no bagulho. Nossa, tem um planeta aqui do lado. Ok. Tá caindo meteoro no bagulho. A gente tá sendo atacado por meteoros, galera. Caraca. Nossa, cara. Você precisa ir por escape pod rapidamente. Que é escape pod? Não sei, acho que é o lugar de escapatória. Onde que é isso? Aquela porta? Acho que é aquela porta ali. Acho que aqui, é escape pod, é aqui. Boa. Seguir a linha amarela. O que é escape pod? Aqui, boa. Caraca, velho. Nossa, e agora? A gente tá andando. Preparing to launch. O que é launch? Não sei, acho que é aterrissar. Não sei. Ok, o que é isso aqui, cara? O que aconteceu? Meu Deus! Tá sendo tudo atacado! Foi tudo atacado, galera! E agora? Eita! Acho que acabou o primeiro sonho. O nosso sonho basicamente era ser atacado por uma nave. Tudo bem, e agora? Yes! Yes, I made it to the space station. I need to contact Earth to... a gente chegou aqui na estação espacial e a gente tem que contar pra Terra o que aconteceu. Docking Station 2, centro de comunicação, acho que é aqui, né? Que a gente tem que avisar pro lugar. Hello? Tem alguém aí? Sim! Estamos aqui. Vocês escaparam da spacecraft, explosão espacial, não sei o quê? Me mandem ajuda.
Ok, nós vamos te ajudar. É basicamente isso que falaram. Ok, Dockstation 2. Vamos lá, então. A gente tá na estação espacial, galera. Ok. Que da hora, a gente foi atacado por meteoro e depois a gente pediu ajuda pra Terra, cara. Que sensacional, sensacional. Vamos lá. Opa! If you land... Caraca, a gente tá naquele joguinho tipo Silvio Santos, assim. Olha a plateia, cara. Meu Deus, que da hora. Olha isso. Ah, eu tô perdendo, mano. Que lixo. Eu tô perdendo, galera. Deixa eu apertar o botão. Nossa, tá rodando, tá rodando, tá rodando. Vai, vai, vai. Ganha, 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 ganha. Viu? Você ganhou $1 milhão, cara. Ganhei $1 milhão, né? $1 milhão. Você pode jogar para a segunda ou você pode ir embora e não ganhar nada. Aí tá pedindo... Eu fiquei pelo jeito. Acho que eu vou disputar por 2 milhões. Você tem 3 portas. Uma delas tem 2 milhões atrás delas. E as outras não tem nada. Escolha uma delas. Ó, eu vou dar da direita. Vou dar da direita. Ou da esquerda. Eu vou esquerda, esquerda, esquerda. Esquerda. Porque direita sempre todo mundo vai. Mentira. It's not that one. Ah! Ó, tem uma dica. Não é a primeira. Essa é a dica, galera. Aqui. Ganhei! Ganhei $2 milhões, cara! Nossa, tá chovendo grana! Tá chovendo grana! Nossa, tô na ostentação aqui, cara! Nossa, galera, ganhei! Ganhei o bagulho! Plateia, me segura! Ah, eu queria pular na plateia, cara! Nossa, que muito sensacional isso aqui! Vamos lá! Vamos lá! Ok? Onde que a gente tá? Onde que a gente tá? Era uma vez um gnomo, um pig gnomo, um porco gnomo que estava em frente a um castelo aleatório no meio de montanhas. Ele pede pra ser um unicórnio, cara. Ele queria ser um unicórnio. Depois aparece uma coisa atrás dele. É um gigante, cara. Ah, ele pediu um pedido pro meteoro e ele pediu pra ser um unicórnio e na verdade chegou a isso. Caraca, pera, eu não entendi mais. Caiu um meteoro no porco, cara. Agora desapareceu o gigante. Apareceu uma casa lá atrás. E é gol! Pera. Tá, apareceu uma vila lá e não, explodiu tudo. Explodiu tudo, calma. Não faz sentido nenhum. Calma. Aí depois eles voltaram pro normal. Depois apareceu uma bruxa e transformou o castelo em esponja, cara. Olha isso. Bum! Não! É o castelo do Bob Esponja, meu. Mas depois ela foi morta por uma lula. Sensacional. Sensacional. Calma. Depois choveram vacas do castelo. Meu Deus, chuva de vaca. Bum! Caraca, mano, tá chovendo vaca no bagulho. Calma. Não, uma vaca veio atrasada. Hã? Mano, o porco voltou como um unicórnio, velho. Mas depois ele foi morto por uma lula. Uma lula voadora. Caraca, ele morreu por uma lula voadora, cara. O fim. Sensacional. Sensacional. Essa foi a melhor história que eu já ouvi. Boa, cara, melhor história mesmo. Fez todo sentido, cara. É aquelas histórias lá que seu filho conta. Você não entende nada. Ok, galera, voltei. Nossa. Voz. Deixa eu me arrumar aqui, bonitona, né? Pronto. Caraca, eu tô numa mina e eu escutei um barulho de bomba. Caraca, explodiu. Explodiu. Como que eu vou sair daqui agora? Tem uma vez de encantamento aqui, velho. Meu Deus. Caraca. Cai. Morri. Nossa, não morri. Eu estou vivo. Caverna legal. Caraca. Quantos ouros, mas eu vou voltar aqui depois. Primeiro eu preciso sair daqui. Primeiro eu preciso sair daqui. Caraca. E agora, galera? E agora, galera? Vamos. Deixa eu ver aqui. Oh. Oh. Será que eu tenho que... pular na lava, simplesmente? Caraca, mano, eu tô em cima do morcego, cara!
Mentira! Tem que fazer parkour no morcego, velho? Ah, mano. Vocês não vão me aguentar, não. Vocês vão afundar na lava daqui a pouco. Oh! Caraca, eu tô fazendo parkour em morcegos, cara. Ok, ok, tá tranquilo. Beleza. De boa. Vamos lá. Oh, mano. Eu sou a mitinha do parkour, né? Tô me arrumando aqui pra... beleza, chegamos aqui. What? A dead end? Um final de morte? Como eu posso sair daqui now? Now? Como eu posso sair daqui agora? Tá. Tá, saída. Cadê você, saída? Saída. Saída. Não tem por onde sair, galera. Não tem por onde sair. Caraca, tem um botão aqui. Tem um botão, tem um botão, tem um botão. Tem um botãozinho. Bang. Boa, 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 boa. Eita. Nossa, explodiu. Explodiu. Caraca, mano, eu tô rica agora. Meu Deus. Porque você entrou no meu lar. Você usa como... Você está como se eu estivesse te assustando. Acabou o sonho? Acabou o sonho? Caraca, que sonho doido, tá ligado? Eu fico rico. Primeiro eu tenho 2 milhões de dólares, depois eu fico rico com um monte de diamante, ouro e ferro. Tá. Oh, welcome to... Bem-vindo ao Pig Cage. Aqui estão algumas moedas. Eu falei, obrigado. Eu tenho que fazer. Nossa, mano, isso aqui parece fliperama. Sabe o que é fliperama, galera? Você vai, aí você coloca uma fichinha e você pode jogar no joguinho. Oh, que da hora. Jogar isso aqui? Jogar isso aqui? Não, vou jogar esse daqui. Photo booth. Caraca, aqui é pra tirar foto. Tirar uma fotinho. Ah, é pra tirar... Ah, não tá funcionando. Não tá funcionando. Ah, que droga. Tá, tá falando pra jogar Pac-Man primeiro. Aqui, Pac-Man. Boa, Pac-Man. Botei a fichinha já? Caraca, eu tô... O que aconteceu? Eita! Eu tô dentro do Pac-Man, cara! Você... Nossa! Ó, você só pode estar brincando comigo. Nossa, então eu vou jogar Pac-Man. Ah, não, isso daqui é fantasminha. Fantasminha ali... Caraca, mano, que demais, eu tô jogando Pac-Man, mas eu não tô jogando, eu sou o Pac-Man. Volta aqui, calma. Nossa, fugi bonito, hein, fantasminha, já foi melhor. Nossa, que sou muito bom. Eita, tem um fantasminha aqui. Boa, vou ganhar esse joguinho aqui. Vou ganhar esse joguinho aqui, eu sou a rainha do Pac-Man. Ou não, né? Eu, fantasminha, meu Deus, tem 1 milhão de fantasmas atrás de mim, galera. 1 milhão de fantasmas atrás de mim. Só corre, Bibi. Corre como se não houvesse amanhã. Meu Deus, eles estão muito atrás de mim. Eles estão muito atrás de mim. Não, foge, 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 foge. Caraca, mano, os fantasmas são muito rápidos. Caraca, nossa, eu vou morrer, cara. Mano, quem fez esse mapa é um gênio. A gente pode simplesmente jogar Pac-Man no Minecraft. Caraca. Que incrível, que incrível, que incrível. Nossa. E agora, e agora? Não tem mais o que pegar, não tem mais o que pegar. Meu Deus, tem um monte de fantasminha aqui. Não, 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 não. Não, eu tenho que zerar o jogo, tenho que zerar o jogo. Vou ganhar isso daqui, galera. Vou ganhar isso daqui. Tem mais aonde? Tem mais ali? Tem mais ali? Acho que depois acabou, hein. Não. Aqui tem mais, tranquilo. Ok. Ok. Gag. Vaza, Gag. O Gag, velho. Ele entrou no meu quarto durante a gravação. Tchau, Gag. Já pode ir embora, parça. Falou. O Gag é muito sem noção, cara. Ele entrou no quarto das pessoas enquanto tá gravando. Ok. Meu Deus, tem um fantasma. Eu achei que era uma moedinha e na verdade é um fantasma. Ferrou. Ferrou, galera. Ferrou. Aqui. Não! Não! Aqui, nossa! Nossa, não vou morrer. Não vou morrer. Eu vou ganhar isso daqui. Eu vou ganhar o Pac-Man. Vou ganhar... Não! Não! Nossa, passei pelo fantasma. Passei pelo fantasma. Acho que eu ganhei, galera. Acho que eu ganhei Pac-Man, cara. Cara, ganhar Pac-Man é muito legal. Só que não dá pra comer os fantasmas, cara. Não dá pra comer os fantasmas. E agora? E agora, galera? E agora? Agora, o que eu faço? Não tem mais o que comer. Acabou já. Ai, aqui tem fantasma. Foge, foge do fantasminha. Acho que eu ganhei. Não, não ganhei não, não ganhei não. Vaza, fantasma, vocês nunca vão me pegar, cara.
Como que eu ganho isso aqui agora, galera? Como que eu ganho Pac-Man? Vou deixar eles me matarem pra ver o que acontece. Ai, eu vou morrer! Morri, pronto. Caraca, eu morri pro fantasma. E agora? Não sei o que aconteceu. Não sei o que aconteceu, galera. Preciso sair desse jogo, cara. Quero parar de jogar. Quero parar de jogar. Não gostei. Ali tem um bloquinho. Não acabou o jogo ainda. Aqui tinha um bloquinho. Ganhei. Boa. Oh, lele. Ganhei, galera. Ganhei o Pac-Man. GG. Oh, isso foi tão wired. Não sei o que significa wired. Eu acho melhor olhar naquela máquina. Tá, que máquina? Lark. Ah! Ele foi teleportado pra dentro do jogo, cara. Caraca, mano, eu matei o cara. Eu matei o tiozinho. Próximo sonho? Não, não é o próximo sonho. Sabe por quê? Porque é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dê seu like, seu favorito, se inscreva no canal, é muito importante. E, por favor, quanto mais like tiver, sai a continuação desse vídeo. Tranquilo? É isso aí. Um beijão pra vocês e... valeu!